Oi gente, tudo bem? Então, estou mais aqui no meu canal, estou fazendo mais um vídeo aqui no meu canal pra vocês, né? E hoje eu vou mostrar como fazer uma slime, a primeira slime com vocês, né? Aí eu vou mostrar aqui os ingredientes pra vocês, mas antes de começar, já deixa o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho da notificação, pra você saber quando ter vídeo e não ter, sabe? Então, primeiro de tudo, o que a gente tem que usar é a cola, que já tá acabando. Pode ser de qualquer cola, um recipiente, bicarbonato ou bórax, água boricada também, corante, glitter ou lantejoula, tanto faz. Se você não tiver corante, pode usar maquiagem velha, mas portanto, pergunta para sempre sua mãe. Um medidor, se você tiver, colher e meu Deus, peraí, sabonete líquido. Então vamos começar. Primeiro você vai pegar o seu recipiente e vai colocar a cola dentro. Tá acabando a cola, gente, não liga não. Olha, tá acabando. Aí, começou a sair? Tá saindo. Acho que acabou a cola. Meu Deus, tem pouquíssima cola. Bom, por enquanto eu só vou colocar isso e eu vou deixar de ponta cabeça para escorrer. Assim. Tem pouquinho cola. Bom, agora eu vou fechar e vou deixando escorrendo para depois eu colocar mais. Ai, tá certo, deixa assim mesmo. Agora vocês vão colocar a cor. A cor você pode escolher qualquer uma de corante. Eu vou querer esse rosa aqui, ó. Ó, gente, eu coloquei a cola. E agora eu vou colocar 2 pinguinhos de corante, porque esse corante é muito forte. Acho que não tá, né? Se não gostar da cor, depois eu mostro. Que bonito, gente, tá bem bonita a cor. Olha. Agora a gente vai colocar o sabonete líquido. Agora eu vou colocar o sabonete líquido. Você pode colocar tanto faz na medida que você quer, mas eu coloco isso daqui. Acho que uma colher já basta. Pronto, gente. Agora vocês misturam. E misturam bem. Agora eu vou colocar o glitter, gente. Vocês podem escolher o glitter aí que tem na sua casa, mas eu tenho um verde, então eu vou colocar o verde. Agora eu vou misturar. Agora vamos ativar a nossa slime. Primeiro de tudo eu vou colocar o bicarbonato. Vocês têm que colocar bem pouco, porque senão a slime fica dura. Bem pouquinho mesmo. Tá aí. Olha, gente, ficou assim. Agora vocês vão colocando a água boricada depois, mas tem que mexer primeiro. Olha, ainda tá um pouco líquido, porque eu não tive ainda. Mas agora eu vou colocar. Produção, coloca 2 ou 1? Tá. 2 gotinhas. Já tá começando a misturar, ó, gente. Pegar na textura de slime.
Eu vou misturar e já eu mostro como que ficou, tá? Pronto, gente, já ficou pronto, ó, já tá aqui na minha mão. Só que aí eu coloquei mais 2 gotinhas e ficou pronto. E agora você vai misturar.